Ora, pois, pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal. O meu nome é Tuga Davis e nós estamos a jogar Euro Truck Simulator. Please move. If you not move within, you'll be automatically kicked. Ok, parem aí, pessoal, que eu não posso estar aqui. Não posso estar aqui parado. Eu queria começar este vídeo de maneira diferente, mas pronto. Eu já vos explico. Nós estávamos. Eu já fiz aqui uma viagenzita. Viemos de Paris. Nós estamos em Copenhagen, ok? Vamos começar pelo princípio. Nós estávamos em Copenhagen. Ah, peraí, que eu tenho que aceitar o trabalho primeiro, não é? Onde é que está o coice? Oi? Está aqui. Na cá. Nós estávamos em Copenhagen. Vamos parar aqui. Enter. Nós estávamos em Copenhagen, que não faz parte agora do mapa. Entretanto, eu fiz uma viagenzita de Paris até aqui de Debrecen. E hoje vamos até da Hungria para a Eslováquia, Debrecen. Para onde? Ele diz aqui Bistrica. Bistrica na Eslováquia. Eslováquia, não é Checoslováquia, ok? Eu cometo esse erro muitas vezes. E os gajos já me estavam a dizer: move o teu caminhão ou vais ser quicado. O que quer dizer que eu ouvi as vossas preces, pessoal, e nós estamos a jogar multiplayer. Por isso é que não temos o mapa completo, não temos as nossas garagens em Lisboa, nem temos nada disso. Ok. Vamos lá ver como é que isto corre. O multiplayer está um bocadinho melhor do que estava no princípio. Vou ajeitar aqui a câmera. Está um bocadinho melhor do que estava no princípio. Eu fiz a viagem toda de Paris até Debrecen e não vi muito. Não vi assim muitos bugs. Ok. Vamos aproveitar para fazer aqui uma experiência. Carregamos aqui no I e vamos dizer olá a todos. Temos que ser assim, pessoal, temos que ser assim, temos que ser bem dispostos, temos que ser amigos do próximo e tal. Uma coisa que eu reparei aqui é que é preciso ter cuidado. É preciso ter cuidado com a condução, é preciso ter cuidado com onde é que se para o camião. Como vocês viram ali há pouco, já alguém me queria quicar, neste caso o server já me queria quicar, por causa de eu estar ali há muito tempo parado. Que eu não percebo, porque eu não estava a bloquear ninguém, não estava a incomodar ninguém, por isso não percebo porque é que havia de ser quicado. Mas pronto, faz parte do jogo, é assim que eles estão organizados e está-se mesmo bem. Aqui vamos nós para Debrecen. Não, nós vamos sair de. Nós vamos sair de Debrecen e vamos para Blá? Já me esqueci do nome da terra. Estamos a carros para de para Bistrica. Bistrica. Bistrica, Bistrica, Bistrica. O que é que eu sei de sobre Bistrica? Acho que não sei nada. Se calhar deve conhecer alguém de lá porque eu já conheço. Eu conheço Bistrica. You have left a non-collision zone. Quer dizer que agora aqui já existem colisões. Pessoal, e pelo facto disto ser. Então saí, agora entrei. Pelo facto disto ser multiplayer, ok? E haver mais jogadores online, já não é propriamente o AI. Toma! Toma! Já foi! 550 dólares ali, pim! Não, é euros. Peraí, que aqui é euros. Os dólares é no Farming Simulator. Nós aqui supostamente temos prioridade. O facto disto ser multiplayer. Haver outros jogadores online e ter estas zonas de non-collision e por aí adiante, eles têm regras específicas para reckless driving. Ou seja, se nós provocarmos acidentes ou se fizermos muitas asneiras, acabamos por ser quicados, ok? Para aqueles de vocês que ainda não sabem sobre o multiplayer, o link vai estar na descrição, é só fazer o download e instalar, mas o multiplayer só está disponível para quem tem Euro Truck Simulator original. Essa é a primeira parte e tem que estar na conta de Steam, porque vocês têm que ter o Steam aberto quando iniciam o multiplayer. Ele diz logo, diz-vos logo, you need to have your Steam account connected, ou seja, tem que estar conectados à Steam para jogarem o multiplayer. Eu diria, claro que para isso tem que ter internet, não é? Porque se não tiver internet não conseguem jogar multiplayer, nem conseguem se ligar à Steam, mas acho que isso é o básico. Mas é que eu vos posso dizer, sobre multiplayer, sinais de luzes funcionam,
no multiplayer e encandeiam os jogadores que vêm em sentido contrário. Por isso tenham atenção a esse pormenor. Como podem ver, nós estamos aqui só a 90 km/h. Eu pus o limitador de velocidade porque, pronto, cá está. Porque estamos a jogar multiplayer e é preciso ter mais cuidado e ter mais atenção. E eu não quero criar problemas a ninguém, ok? O problema não é eu ter um acidente, o problema é o meu acidente poder provocar, digamos, danos a terceiros. Vocês sabem como é que acontece quando nós estamos a transportar uma carga. Eu gosto de entregar as minhas cargas sem qualquer dano. E não dava jeito nenhum ter um gajo qualquer aqui a conduzir a 200 a hora que descontrola o caminhão e depois vendem contra mim, assim do nada, por aí adiante. É um bocado por aí. Outra coisa que vocês me chamaram a atenção, e esse eu ouço o vosso feedback, aliás, eu leio as vossas mensagens todas, depois as vossas mensagens todas, os vossos comentários todos. Por isso, pessoal, não se acanhem de deixarem um comentário, nem que seja bom vídeo e tal. Sabe porquê? Porque isso ajuda mesmo bué o canal, isso ajuda mesmo bué os vídeos, ajuda mesmo bué a promoção. Ajuda muito mais do que eu estar a partilhar o meu vídeo nas redes sociais e por aí adiante e tudo o resto que eu faço. Tudo o resto que eu faço, todas as outras regras que eu tenho nos meus vídeos, se não for o vosso feedback, o canal não cresce, ok? Não posso queixar, pessoal, o canal está a crescer na medida daquilo que eu acho que deve crescer, ok? Eu ainda tenho muito para aprender a fazer vídeos, a jogar e por aí adiante, a jogar, pronto, yeah, ainda tenho sempre, há sempre qualquer coisa para aprender, não é? Mas ainda tenho muito para aprender a nível de YouTube, ok? Mas já sei muita coisa, e já tenho trabalhado muitas coisas no canal, e por isso é que nós já estamos a caminho dos 600 subs, ok? Mas seja como for, o vosso feedback, os vossos likes, isso é mesmo bué de importante. Se vocês realmente gostam daquilo que eu faço, ou daquilo que nós fazemos em geral no YouTube, falar agora em nome da comunidade e não em meu nome, não se esqueçam de deixar aí o like, certo, pessoal? Não custa nada, ele não vai a lado nenhum. Não vos custa mais dinheiro, não vos custa menos dinheiro. Vê quem é que está online aqui. Players near to you, zero. Ok, estamos sozinhos, pessoal. Isto é porque nós estamos a jogar a uma hora em que o servidor está um bocadinho mais calmo. Isto lá para o final do dia é que fica mesmo o beda cheio. Precisava dizer que eu ouço o vosso feedback. E disseram-me, tipo, alguém me disse, alguém comentou, tipo, para quando fosse de noite, não gravar de noite, ou seja, quando ficasse de noite, para cortar o vídeo na viagem. E parece-me bem. Vocês também me disseram para não fazer vídeos maiores de... Ou seja, estamos a falar um bocado sobre o tempo dos vídeos, e acho que vamos ficar então nos 20 ou 25 minutos. O problema é que eu nem sequer pus o cronómetro a funcionar, por isso não sei quanto tempo é que este vídeo vai ter, mas cá está, falha minha, estão a ver? Passo a vida a dizer que ainda tenho muito que aprender, ainda tenho muito que me organizar, apesar de já ter 200 vídeos, ainda há tanta coisa que falha e que podia ser melhor, que pronto, não é? É assim, c'est la vie mon ami, c'est la vie mon ami. Também já não falta muito, 212 km, eu acho que este vídeo vai ser um bocadinho curtinho, porque a viagem também é curta. Por isso era bom, mas também é um bocado só para experimentar aqui o multiplayer. Mais uma vez, os links estão lá na descrição. E já que estamos a falar de multiplayer, pessoal, hoje é, eu não quero dizer as neiras, hoje é quarta-feira. Não, hoje é mesmo quarta-feira, porque eu estou a gravar o vídeo hoje e o vídeo vai sair mesmo hoje. Por isso hoje é quarta-feira de manhã. E na próxima sexta-feira, às 21h30, ok? 9h30 da noite. Eu estou a dizer isto em duas versões diferentes, que é para não haver dúvidas nenhumas. 21h30, 9h30 da noite. Vai haver um comboio aqui no multiplayer do Eurotrack Simulator que vocês podem participar. É organizado pela Eurotrans, okay? É a empresa virtual da internet, okay? É às 9h30. Mais uma vez, o link para o evento vai estar aqui na descrição do vídeo. Aquilo que eu vos posso adiantar mais ou menos é que é às 9h30 da noite, hora de Portugal, sexta-feira. É organizado pela Eurotrans e aquilo que vocês têm que fazer é muito simples. Vocês têm que ir à sala do TS, que vai estar lá no,
Vai estar lá na descrição do evento, vai lá estar tudo explicadinho. Tem que ir à sala do TS, tem que fazer o download do save, que lá está, de Eurotrack. Porque eu não sei como é que funciona o comboio, mas eu parto do princípio que o save é por causa que... Ui, tivemos aqui uma quebrazinha. Isto foi a conexão, de certeza. Vai ter lá um save que, como eu vos digo, ainda não percebi nenhum comboio, por isso não sei exatamente como é que funciona, mas calculo que o save tenha já uma entrega definida, ok? Para terem todos os mesmos caminhões, a mesma skin e por aí adiante. Vocês vão lá, fazem o download do save, colocam na vossa pasta dos saves e entram no multiplayer na hora mais ou menos definida, neste caso é às 9h30 da... às 9h30 da noite, não é? Mas depois de passarem no TS, vai lá estar pessoal para vos ajudar, sem qualquer stress. Nós vamos ter que sair aqui, porque eu não quero avançar, não quero puxar aqui pelo caminhão. E vai estar lá pessoal para vos ajudar, de certeza, e o administrador da Eurotrans também vai estar lá para vos ajudar naquilo que for preciso. Ainda antes de sexta-feira, se vocês tiverem alguma dificuldade, passei lá no Facebook deles e mandei-lhe uma mensagem privada. E ele é um gajo muito porreiro, ok? Aliás, a administração do Eurotrans, a administração do Eurotrack Portugal e por aí adiante, são gajos muito porreiros, mas já lá vamos, já lá vou. Queria-vos dizer, vocês sacam o save, metem na vossa pasta dos saves, abrem o jogo em multiplayer e depois participam no comboio. O comboio supostamente é uma entrega, deve partir às 9h45, porque a hora de estarem todos juntos é às 9h30, por isso supostamente parte às 9h45, todos com o mesmo partido do mesmo sítio e com o mesmo destino, basicamente. Ou se calhar vai haver destinos diferentes, talvez, que eu já vi uns comboios aí com destinos diferentes, em que o pessoal, pois, por isso simplesmente, vai deixando as cargas uma a uma e vão-se acompanhando uns aos outros. Ui, estão a ver, é isto que se chama reckless driving, e por causa disto pode-se provocar acidentes, e ao provocar acidentes estamos mal porque acabamos por ser quicados, o que ainda não aconteceu aqui ao Tuga, atenção, eu ainda não fui quicado do server, ok? Entretanto, vamos tirar aqui a nota, eu preciso saber... Preciso pôr os olhos na estrada para começar. Isto são só 9 toneladas. Oi, está aqui mais um. Oi, vamos lá. Não precisava de parar tanto, não é? Oi. Pessoal, eu ia tirar ali uma nota e entretanto estava-me a distrair daquilo que nós estamos a fazer. Eu quero tirar aqui a nota. Ou se querem ver tirar a nota, vamos é tirar um print, é mais fácil. Vamos pôr aqui F6 e depois F10, before making you need to stop the track. Vamos parar o caminhão. Pronto, tiramos aqui uma screenshot, vamos voltar à nossa viagem. Para que é o screenshot? O screenshot é porque esta é mais uma daquelas viagens que vai entrar ali na Trans Portugal, outra das empresas virtuais para a qual eu conduzo e participo. Parabéns aí aos vencedores mensais. Eu só me lembro do primeiro e do segundo, que acho que é o Jadilson e o Carlos Valente. Eu peço desculpa não lembrar quem foi o terceiro vencedor. Mas mais uma vez, vou tentar deixar na descrição do vídeo. Eu depois vou ter que ver o vídeo todo outra vez para me lembrar destas notas todas, tudo o que eu tenho que deixar na descrição do vídeo, que é para não falhar nada. Entretanto, queria aproveitar para falar sobre os administradores das comunidades de Eurotrack em Portugal, ou pelo menos aquelas que eu conheço, ok? Neste caso, conheço as duas empresas virtuais, a Eurotrans e a Trans Portugal. Conheço o World of Trucks, Eurotrack Portugal e o American Trucks Portugal. E eu posso dizer uma coisa, pessoal, é uma comunidade muito boa mesmo, uma comunidade impecável, que se apoia, que se ajuda, tem imensa organização, fazem eventos e por diante, como por exemplo este comboio que vai haver agora na sexta-feira, organizado pela Eurotrans,
pela Aerotrans no Facebook. Eu sei que houve aí uma competição, não sei se a semana passada, se há duas semanas houve aí uma pequena competição também com a Aerotrans e com outra, estou a ficar sem voz, e com outra gaming, e aquilo que aconteceu foi que eles acabaram por oferecer um pack do Euro Truck Simulator original contra Steam, ou vencedor, ok? E isso são tudo atividades que não é pelo giveaway, ok? Não é pelo giveaway, é pela cena do comboio, a cena do convívio, a maneira como estão organizados, a maneira como o pessoal se apoia uns aos outros, é muito boa. Eu posso dizer, por exemplo, que o Rui na Aerotrans andou a fazer skins para toda a gente, bastava lá ir e dizer qual é que era o número que queriam, e o rapaz dava-se ao trabalho de vos entregar um camião com a skin da Aerotrans e com o número que vocês escolhiam. Pá, isso, e essas coisas todas dão trabalho, e é preciso dar valor a isso. E essas pessoas, esse pessoal todo que trabalha em prol da comunidade, sem, apenas pelo gozo de, apenas pelo gozo de trabalhar em prol da comunidade, isso para mim é muito bom, é muito fixe, e eu agradeço imenso a maneira como fui recebido na comunidade, ou nas comunidades em si. Eu falo na comunidade porque, para mim, apesar de haverem várias páginas do Facebook, a comunidade é só uma. Eu pessoalmente faço parte delas, de quase elas quase todas. Estou nos Facebooks todos, vou tomando atenção ao que se passa. Olha aí. Estava ali o maluco, quem é que era o gajo? É Skin 62, é francês. É francês, vamos lhe dizer bonjour. Oi. Para aí que eu já não pode. Bonjour, mon ami. Ai pessoal, eu divirto-me tanto com isto. Não vem ninguém. Eu não sei se ele percebeu que era para ele, mas pronto. Ou se calhar não sabe responder. Ou se calhar não sabe escrever no chat, porque eu também não sabia escrever no chat até há bem pouco tempo atrás. O que é normal. Mas pessoal, se vocês quiserem mandar mensagens no Aerotrack, quiserem enviar mensagens no Aerotrack, falar no chat. Ah, salute! Hein? Salute, mon ami, ça va? Eu agora spamava aí o meu canal do YouTube e dizia ao gajo assim, check my video, não. Deixem estar, o gajo, pois, se calhar não fala português e não percebe nada do que é que nós estamos a dizer, e vai ficar o vídeo inteiro à espera da parte em que eu digo bonjour e por aí adiante. Não interessa, passando à frente. Estava a falar de escrever, para escrever mensagens no chat, carregam no Y, claro, tipo, boeda óbvio, Y. Não sei porque é que é o Y, mas para mim não tem nada de óbvio. Oh, amigo, então, estás um bocadinho fora de mão, não? Que anda maluco. Depois eu sempre penso assim, a apitar à maluca, como se... Opa, hein? Vocês viram bem isto? Eu acho que estes gajos ainda conseguem ser piores que... Conseguem ser piores do que o... do que o AI, o próprio AI do jogo. Se gostarmos aqui, passámos ali bem, ok? Pessoal, estamos mesmo pertinho, 32 km, faltam 30 minutos de jogo, é claro, e não ficou de noite. Eu não sei se o timing aqui passa mais devagar, se, como é que é. Mas pronto, é fixe, olha, não apanhámos noite, não tivemos que cortar o vídeo. Por isso é porreiro. Também houve alguém que me disse, tipo, para não cortar os vídeos. Epá, mas os vídeos têm que ser cortados, porque a gente ou faz viagens mais curtas, como a de hoje, por exemplo, e o vídeo nunca vai ter exatamente os mesmos, a mesma duração, o que não é bom.
não é bom. O ideal é o vídeo ter sempre mais ou menos a mesma duração, digamos, ter ali aquela, estar naquela, entre os 20 e os 25 minutos, ou então temos mesmo que cortar o vídeo, porque não dá para fazer, não dá para pôr aqui uma viagem de, por exemplo, a última viagem, a última viagem que nós fizemos para Copenhagen, que foram aqueles 5 episódios, houve uma parte que nós fizemos off-cam, não é? Uma parte que nós fizemos off-cam, mas a maior parte do vídeo foi todo em vídeo, foi todo em câmara, digamos, e foi em 5 episódios, meia hora cada um, quer dizer, isso dá 2 horas e meia, quase 3 horas de gravação. Eu não posso pôr um vídeo de 3 horas no YouTube, nem pensar, ok? Por isso, já agora fica aí a dica, o que é que vocês preferem? Esta viagem mais curta, num único episódio, ou preferem viagens mais longas, divididas em várias partes, em 3, 4 partes, não é? Eu penso que, por exemplo, a viagem para Copenhagen seria menos episódios do que aquilo que foram, atendendo ao facto que nós iríamos cortar tudo o que era, fosse toda aquela parte de noite, em que se vê mal, em que o YouTube também escurece um bocado mais, para além daquilo que é a gravação, mais um sinal vermelho, ou se calhar o ideal era fazer, acho que o ideal era fazer um bocado uma mistura dos dois, não é? Assim, uma viagem mais curta, de vez em quando, uma viagem mais longa com várias partes, de vez em quando, e por aí adiante. Ui, é mesmo aqui que a gente vai ter que virar? É mesmo aqui que a gente vai ter que virar? Mas viramos na boa. E agora, vamos àquela parte. Aquela parte, é a única parte que eu não gosto, no multiplayer para já, que é a parte em que não há hipótese, nós temos mesmo que estacionar o caminhão. Eles não permitem que a gente saia daqui, chegue aqui, carregue no enter e está o caminhão estacionado, não. Temos que estacionar o caminhão em condições, senão estamos lixados. Por isso vamos lá ver se a gente consegue. Oi, tentar direitar aqui o... Oi. Agora aqui muita concentração, pessoal. Este é um dos estacionamentos mais fáceis. Dá basicamente para... Para endireitar o caminhão todo e depois, por isso simplesmente, estacioná-lo. E mesmo assim... Estou com dúvidas que a gente vai lá. Ui. Vais aceitar o meu estacionamento? Olhem por isso. Acho que não vai aceitar o estacionamento. Oi, já está, pessoal, não foi muito mal. 350 km, 2 horas e 15, 143 litros, e fizemos aqui um exposit, passámos a mestres, ok? Fazer novamente print screen, mais uma print screen, agora já temos os print screens, e temos as informações todas para a Transportugal. Vamos continuar? Ok, vamos continuar, e agora? O que é que se passa agora? Não se passa nada, pessoal. Está na altura de terminar este vídeo. Espero que tenham gostado desta experiência multiplayer. Eu vou trazer mais vídeos em multiplayer. Se calhar vou fazer metade, ou seja, um vídeo multiplayer, um vídeo em single player. O problema é que cá está, tem que ser viagens, quando forem multiplayer ou em single player, vai ter que ser viagens curtas. Mas vamos andar aqui um bocado para trás e para a frente. E vamos andar um bocado por aqui.
Tirando isso, o meu nome é Tuga Davis, foi um prazer estar aqui com vocês, obrigado pela companhia, abraço e beijinhos e até à próxima.